Estamos de volta com você nesse momento, falando sobre a grande corrida anual. Nós estamos entrando no momento de uma nova etapa dessa corrida. Direção precisamos, disciplina. Precisamos estar adequadamente, né, prontos, vestidos para entrar nesse novo tempo. E falando em disciplina, antes de nós orarmos aqui, que é uma disciplina também orar, nem sempre a disciplina é algo que a gente queira fazer. Ah, eu estou com vontade de fazer, eu quero. Não, a disciplina é algo que às vezes a gente não quer fazer. Não estamos com disposição, vontade, desejo. Ela vai contra a nossa disposição às vezes. E é por isso que ela é tão importante. Porque muitas coisas que faremos acontecer neste novo tempo, nessa nova etapa, neste novo ano, vai requerer passar por cima da nossa vontade. Porque disciplina é justamente isso. É fazer muitas vezes sem querer estar fazendo, sem querer estar ali, sem querer ter aquele desejo. É uma disciplina orar, ler Bíblia, fazer as coisas para Deus e tudo mais que nós fazemos. Amém? Inclusive orar também. Amém? Não que não seja gostoso, é bom, é maravilhoso, mas tem momentos que nós precisamos ter disciplina até mesmo para orar. Vamos orar com a Bianca Ribeiro hoje, pela sua família, pela Área 3 aqui em Manaus, pelo seu pastor. Amém? Vamos orar pelos pastores Joás e pastor Newton Barroncas, que são os pastores da Bianca. Vamos orar pela Neide, do Rio Grande do Sul. Ela é né, tão longe, mas estamos tão perto, através das boas novas, por toda a sua família. Se sente muito só, Neide, Jesus diz para você que ele nunca vai te deixar. Mas se você se sente tão só, procure estar numa igreja. A igreja é o corpo de Jesus. Se congregar, estar com pessoas, amém? E peça para Deus enviar alguém para você. Ele envia. Ele envia amigos, companheiros, Deus responde. E faz também a tua parte, a tua parcela também de estar com pessoas, doar aquilo que você tem. O teu amor, o teu tempo, os teus dons, os teus talentos, amém? O Sandro Moraes também pede oração pela sua vida espiritual, financeira. A Eliane, do Rio de Janeiro, também está com depressão, se sente angustiada. Jesus está com você, Eliana, esteja na palavra, esteja em oração também. Vá para a casa do Senhor, amém? Vamos orar pela Dionéia, pela vida sentimental dela, seu casamento. Seu esposo saiu de casa, vamos orar que Jesus venha trazê-lo. E pelo Samuel, pela proteção de Deus sobre a sua família, pela libertação dela. Orar pela Patrícia, vamos orar também, restauração do seu casamento. A Neida, ela também pede oração pela Márcia e também pelo Sérgio. Vamos orar pela Sônia, pelo filho Daniel. Vamos orar pela Silvia de Porto Alegre. Vamos orar pela Rita da Costa. Pela sua vida, ela aqui de Manaus. Tem muitas pessoas que ela pede aqui oração, vamos orar por todos eles. José Gomes, pela Nathalie, vamos orar pela Rita Rodrigues. Todos têm uma causa a apresentar diante de Deus. Pai, em nome de Jesus, nós apresentamos a causa do José Gomes, da Nathalie, a causa da Rita Rodrigues, da sua família. Senhor, a restauração do casamento da Patrícia e do Valberto. Nós colocamos diante de Ti, Senhor, as causas de cada pessoa aqui, Pai. Oramos pela Sônia hoje de Angra dos Reis, pelo seu filho Daniel, também pela libertação da Jaqueline, Senhor. Oramos hoje também pela depressão que está no coração da Eliana, que nela haja uma restauração, Pai, e que ela possa, Senhor, te seguir e ser curada e ser restaurada à medida que ela abrir o coração dela para Ti. A Dionéia, Senhor, nós oramos também pela Neida, Senhor, pela solidão, que ela possa, Senhor, saber que Tu estás com ela. Oramos pela Bianca, Senhor, pela causa dela. Oramos pelo Sandro e pelo Samuel, Senhor, que Tu venhas libertar, ajudar a família dele e todos aqui mencionados, Pai. Em nome de Jesus, nós Te agradecemos e nós oramos. E nós te pedimos este novo tempo, nessa nova etapa, direção, Senhor. Pedimos que tu venhas nos direcionar, disciplina, ajuda-nos a disciplinar nosso tempo, nossa maneira, Senhor, de fazer as coisas. Nossa disciplina é tão importante. Nós oramos também, Pai, que nós possamos
andar adequadamente, desvencilhando de rancor, de mágoas que querem interferir nesta etapa, neste novo tempo. Nós oramos e pedimos, Pai, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Não deixa nada não tratado. Trate tudo. Abra mão. Trate do perdão. Trate de coisas que você aí está aí meio que escondendo. Deixa tudo em pratos limpos. Você está entrando numa nova etapa e Deus quer que você desvencilhe-se das coisas que para trás ficam. Amém? É o que Deus quer para você. Para você ter êxito, ter sucesso e vitória nesta nova etapa que Deus está lhe propondo, lhe dando, lhe oferecendo. Amém? Vamos fazer a nossa parte. Deus já fez tudo. A parte dele já está feita. Amém? Agora ele quer que nós façamos a nossa. Fique na paz, na graça. Esteja aí junto ao Senhor nas suas celebrações, né? Estamos aqui vivendo já um momento de celebração de novo tempo, novo ano. Que o Senhor lhe abençoe e lhe guarde. Fique na paz e até nosso próximo programa, se Deus quiser. Thank you.